Olá, sou Cláudio Kopke do programa Velocidade Máxima e quero agradecer a todos pela audiência neste ano de 2018 e quero desejar um Feliz Natal e um ano de 2019 com muita prosperidade, saúde e notícias boas. E ainda digo mais, que neste próximo ano o nosso programa vem recheado de novidades.